grama, 269 ml, 1,89. Alcatra bovina frigui, quilo 29,98. Contra filé maturata, quilo 39,98. Filé mignon do chefe, quilo 44,98. Filé de frango lá, quilo 9,99. Filé de frango sadio, seara, bandeja, 10,98. Frango a passarinho, seara, quilo 7,99. Coxa com sobrecoxa de frango, quilo 5,99. Batata palito Star Fright, 2 quilos, 13,98. Mussarela, quilo 19,98. Açúcar União, quilo 2,99. Arroz Ouro Nobre, 5 quilos, 19,95. Feijão preto máximo, quilo 7,99. Ninho lata, 11,98. Óleo de soja leve, 7,99. Azeite andorinha extra virgem, 14,98. Condensado Italac, 3,99. Creme de leite Italac, 1,99. Papel toalete com 16, 12,98. Tixa, 2 quilos, 9,98. E atenção para o novo horário de abertura das lojas do Guanabara, 7:30 da manhã. Beba com moderação.